Dependiendo cómo hay suerte, puede que sea una carta de verdad. Tiene down de mi fe. No patrulhamento, mesmo se encontra com a VD acompanhando o oficial Gabriel e o mesmo se encontra em patrulhamento aqui pela praça, avistando a BMW Azul, tá certo? Bora, bora. Na Bento, na Bento. Não, eu tava em Nárnia, moço. Ah, que é muito legal. Ali, ó. Esse veículo branco, querendo abordar, que não tá suspeito. Posta na parede, por favor. Fala. Posta na parede, por favor. Não. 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 Sabe quem é? Talvez. Por que a senhora tá toda machucada e aconteceu alguma coisa? Bug do seu PC. Ah. A senhora tá parada aqui perto do veículo. Entendeu? Deve ser porque eu te conheço de quem que era. Ô senhor, senhor, eu puxei a placa, o veículo não é dela, tá no nome de Daniel Perezinha, a placa. Ela tava só perto. Teve um. Teve um disparo aqui na região. A senhora tá sabendo alguma coisa? Se eu soubesse, eu estaria aqui. Não sei, senhor. Então. Nossa senhora, o que que houve com a senhora? O que que houve, o que é? A senhora tá toda ensanguentada aí? Bug do seu PC, meu anjo. Você quer que eu prenda minha telete band? Senhora, fala. Essa mochila aí que a senhora tá usando, tem alguma coisa a ver? Como é que é? A ver com o quê? Porque essa mochila é o uso da polícia, sabe? Você tá de mochila? Eu? Aham. No momento não, que eu não tô em ação. Isso é a minha ação. A senhora tá em ação? A senhora é policial? Que eu saiba, tá lá na loja, né? É. Então, por que não tira da loja? Pois é, então eu vou fazer o seguinte. Então, pois é. Conduzir a primeira loja ali e retirar, por favor, tá bom? Uhum. Mas é agora. É, não, é agora. Agora. Por quê? Tem uma ordem policial. Se você não tirar. A senhora pode ser presa, sabe? Por quê? Por que eu tô desacatando alguém? Eu tô te dando uma ordem policial pra remover uma mochila que não pode ser usada, sabe? Ah. Entendeu? A senhora pode fazer isso por nós? Pra ficar tudo na boa? Uhum. Tudo certo? Então a senhora pede um táxi aí, conduza lá a lojinha ou vai a pé mesmo?
me dá só seu RG aqui, por favor, porque vou logo entrar em contato com a senhora, certo? Certo. Senhorita Bárbara Gustavo. Certo? Então, por favor, se eu achar a senhorita novamente com essa mochila aí, vou estar enquadrando a senhora e levando o preço, certo? Pois é. Porque fica me perguntando muito, não, se eu não tiver mais. Desacato uma ordem especial, não. Daqui 5 minutos eu vou passar aqui de novo. Se eu ver a senhora com essa mochila, já pode encostar na parede, eu vou te enquadrar. Eu acho que daqui 5 minutos eu nem vou estar aqui, né, moço? Se eu tiver com a mochila, você não vai ver. Não tem problema. Então, eu já sei quem é a senhora, certo? Bom dia pra senhora aí. Essa que gosta. Ela gosta. Ele é entrevistador, essa pergunta. Bora lá. Pro caixa.